Mais uma rodada decisiva desse campeonato brasileiro para ABC e América. A vitória do América no Clássico sábado passado acabou dando uma nova motivação à equipe do técnico Rui Scarpino. O time saiu da zona de rebaixamento, mas tem a obrigação de fazer, ainda nesses jogos restantes do campeonato, mais 12 pontos e começar a vencer fora de casa, fato que o América ainda não conseguiu nesta competição. Tem o time do Marília na próxima sexta-feira, que é um confronto direto. E mais do que nunca, é importante que o América pontue com vitória lá no estádio Bento de Abreu. Já o ABC, jogando em casa no sábado, tem a obrigação de vencer o time do São Caetano. Afinal de contas, o ABC está vendo muito próximo dele a zona de rebaixamento. Para este jogo, dois desfalques importantes. Luizinho Neto, este nem tanto, e o capitão Benhur, que não joga. Este expulso no clássico contra o América, Luizinho Neto, pelo terceiro cartão amarelo. A expectativa é de quem será o companheiro de zaga de Márcio Santos. Valnei fragiliza a zaga. Fabiano é prata da casa e já merece uma oportunidade. Rodada decisiva para o futebol do RN neste final de semana.